Os 10 Benefícios das Folhas de Feno Grego para a Saúde: Os benefícios das folhas de feno grego para a saúde são variados. Pois, o folhas de feno grego possui uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, a palavra feno grego teve sua origem na língua latina, e refere-se ao feno grego. A razão por trás disso é que esta erva é convencionalmente usada como alimento para animais é comumente visto nas áreas do Mediterrâneo do sul da Europa. Além disso, durante anos tem sido cultivada nesta região, juntamente com o norte da África e Índia. Habitantes dessas regiões usam as folhas e sementes como uma especiaria para seus pratos. A erva feno-grego é basicamente consumida na forma de sementes e funciona como um eficaz suplemento nutricional. Então confira os 10 benefícios das folhas de feno-grego para a saúde. Benefícios das folhas de feno grego para curar problemas intestinais. Esta folha é altamente benéfica para o tratamento de insuficiência hepática e dispepsia. Também é útil no tratamento de problemas gástricos e outros problemas intestinais. Também é usado para curar disenteria e diarreia. Estas folhas são também utilizadas na forma de pó para tratar problemas de índice glicêmico, bem como alergias ou congestão da zona respiratória superior. Além disso, para usá-lo como um refrescante bucal, seque estas folhas em um lugar sombreado e moa até forma um pó fino. Esprema algumas gotas de suco de limão em um recipiente e colocar o pó seco nele. Em seguida, aqueça o pote por alguns minutos antes de usar. Finalmente, deixe esfriar. Uma vez que a mistura secou, você pode usá-la para finalidades diferentes. Benefício do folhas de feno grego para combater o resfriado. O feno grego serve como um expectorante, o que sugere que vai ajudar a expelir o catarro desagradável e acalma a tosse e lidar com uma dor de garganta. Então, ele pode fazer você suar, bem como reduzir a febre. Beba-o juntamente com mel e limão para ajudá-lo. Benefícios das folhas de feno grego para reduzir os níveis de colesterol: as folhas de feno grego têm um efeito incrivelmente forte sobre os níveis de lipídios no sangue. Também pode ser útil na redução da aterosclerose. Além disso, os pacientes que sofrem de flutuações lipídicas se beneficiam imensamente desta erva. A razão por trás disso é a sua capacidade de reduzir os níveis de colesterol LDL e triglicerídeos, enquanto impulsiona os níveis de colesterol HDL. Coloque algumas destas folhas na água e deixe durante a noite. Na manhã seguinte, coe a água e consuma. Benefício do chá de feno grego para ajudar o sistema digestivo. Outra grande utilidade para o chá de feno grego é que ele pode ajudar a reduzir um grande número de problemas digestivos. Sugere-se consumir o chá de feno grego logo após as refeições, uma vez que as substâncias químicas que compõem esta erva particular, que inclui alcaloides como a lisina, ajuda com o processo digestivo. Benefícios das folhas de feno grego para controlar o metabolismo. As propriedades curativas do feno grego são bastante semelhantes à canela. Devido aos seus elementos antidiabéticos, esta especiaria é capaz de controlar o metabolismo da glicose. Também ajuda na prevenção e tratamento da diabetes tipo 2. Funcionando de forma semelhante à bem conhecida medicina antidiabética glibenclamida, esta erva equilibra a homeostase da glicose no sangue e reduz a resistência à insulina celular. De acordo com pesquisadores médicos, o feno grego diminui os níveis de açúcar no sangue de diabéticos tipo 2 por uma enorme porcentagem. Benefícios das folhas de feno grego para o controle da diabetes. Esta erva, feno grego, tem um efeito de equilíbrio forte sobre os níveis de lipídios no sangue e reduz os perigos da aterosclerose. Em caso de diabetes, tem substanciado uma excelente capacidade de reduzir os níveis de LDL, triglicerídeos e colesterol. Uma característica importante dessa especiaria é o seu poder para reduzir a criação de plaquetas, o que, por sua vez, reduz as chances da coagulação súbita do sangue em seu coração. As consequências comuns são derrames e ataques cardíacos em massa. Como a maioria das outras especiarias, o feno grego também contém antioxidantes fortes. Também é benéfico na proteção de outros antioxidantes gerados internamente de qualquer tipo de dano. Benefícios das folhas de feno grego para a pele. Esta erva é altamente benéfica na redução de marcas de pele e manchas. Se houver algumas marcas teimosas ou manchas em seu rosto, considere usar algo natural como as folhas de feno grego. Misture uma colher de pó de feno grego com algumas gotas de água. Misture-o continuamente até que esteja com uma textura lisa. Em seguida, aplique esta pasta em seu rosto e deixe por 15 minutos. Benefícios das folhas de feno grego para o cabelo. Para um cabelo longo e lustroso, aplique uma pasta grossa do feno grego em seu couro cabeludo e mantenha por 40 minutos. Em seguida, lave com água fria. Você pode repetir essa prática uma ou duas vezes por semana. Considerando seus inúmeros benefícios naturais, feno grego funciona como uma excelente alternativa para produtos químicos prejudiciais e inseguros encontrados em shampoos locais.